novinho no grauzão de bike. Tu tá ligado que é embaçado com as pernas cruzadas. Raspa a garupa, vem enrolado, desce no vara. Usa povinho tentar entender. Seguinte, rapaziada, eu sou o Arthur, eu sou o Luan. E mano, no vídeo de hoje a gente fez o bike checking dessas bikes aqui, ó. Dessa Viking, dessa Houston e das duas vinhas lá atrás, da BMX Luan e da minha. E, mano, fica o vídeo aí com chave demais. Da Velo Force, folha do ar, free ride, o amortecedor aqui, rapaziada, molde, guidão Monaco, quadro da Viking, né? Caixa de seu desse ponto quadrado, os freads que Velo Force, passador aqui da GT Super, manopla da Shimano, banco WG Force, macaquinho aqui Shimano, pinho WG Sport, disco Force, Shimano Turning, não sei falar, né? Ó, rapaziada, agora é a Houston no João, pá, nosso cameraman. O aro, não tá ligado, não sei. O cubo, o cubo dele, também não sei. Ó, aro da Houston também ali, ó, o desenho da Houston, pá. O quadro da Houston. Em breve vai ter modificação. Ó, aqui ó, marcha dele da Houston, macaquinho da Houston também. A catraca dele aqui de trás, não sei. Daqui da frente também não, provavelmente da Houston. Pé de vela, não sei. Aqui ó, caixa de centro, monobloco, caixa de direção, não sei. Manoplinha, não sei. Da Houston, monopla. É da Houston então, tá dizendo aqui. O manete tá escrito aqui atrás, não sei se vai dar pra ver. O Anda, não conheço a marca. Buzininha, não sei. Da Houston. Freio, V-brake, base, pauzinho, Xiaoyang, Yangtze. E mano, essa é a Houston no João, pá. Ó, agora é a BMX do Luan, hein, mano. Aqui ó, vou começar pelo cano aqui. Cano Shimano, turning, não sei como é que faz de novo. Também não sei, não tem nome ali. Caixa de centro, monobloco, V-brake de ferro, banco XR, churrasqueira de moto. Não é bem uma churrasqueira, é alta de moto. É de bis? Aro, Vezan, não sei o nome certinho, mas sei que é Vezan. Garfo de Pro X, Pro X, hein? Cubos, Roller Impact, manopla, tribal, mesinha, não sei, guidão, também não sei, passadorzinho aqui de marcha, Velo Force, manete também de ferro, não sei a marca, eu acho que era isso. Agora, minha 20, eu não sei quase nada de peça, mas vai assim mesmo. Ó, agora é minha 20, mano. Não sei quase nada de peça, mas vai. Ó, manoplinha Eleven, muito boa. Da Eleven. Banco Caloi XR. A garupa veio junto. Redinha, não sei. Plaquinha 100 grau. A sinaleira aqui atrás, não sei. Enfim, a catraquinha aqui de trás, eu não sei. O raio, não sei. O aro também não sei. O pneu tá adesivinho, pá. Guidão é original dela. A mesinha tudo original. O cabinho de freio original. O manete, eu não sei. Mais de pé. Mano, essa daí é as bikes.